aquilo? Nem sei. Aqui, ó, tá falando aqui. É? Não é? Tabuleiro aí. Ah, é mesmo. Essa rede aí é para 60 quilos. Ah, eu não devo pesar nem isso. Tá fazendo teste na rede. Entendeu? Essa rede é pra japonês. Ela falou que a rede é pra japonês. A rede é muito pequena.